Galera, estamos aqui de volta então para dar continuidade à nossa série maravilhosa aqui do Forza Motorsport. Eu estou gostando muito de fazer, espero que vocês estejam gostando também de assistir, tá ligado? Nós estamos aqui 53-53 com o Master, tá ligado? O Master jogou demais a última corrida, não consegui buscar ele. Graças ao meu amigo Kel, eu larguei em 16º colocado, né? E não consegui buscar ele, né? Então assim, vamos que vamos. O que que eu vou fazer agora? Nós vamos mexer na dificuldade, né? Nós vamos mexer na dificuldade. Aqui, ó, tava acima da média, tá vendo? A gente vai puxar mais um talo pra cá. Beleza? Ah, poder escolher a posição de novo? É, mas pelo amor de Deus, você tá vendo que eu puxei um talo mais, né? Eu puxei um talo a mais. Dá uma moral pra nós aí, tá? Tá bom? Estávamos acima da média, agora estamos quase no talo, tá? Então, vamos que vamos. Estamos... Vou sem desempenho, mas... Oh, tem disponível 800. Vou dar uma mexida no carro. Deixa eu ver aqui como é que ele tá. Sistema de ignição. Nossa senhora, ele vai pra 4.7 e aceleração 3.1, mano. Ele vai parar de fazer curva. Eu tenho certeza. Volante de motor. O volante de motor mexe alguma coisa. Ó, controle. Eu tenho um pouco mais de controle sobre o carro. Então vou colocar aqui o mais top. Uia! Amortecedor! Ó! Baixou, hein? Drift não, corrida. Beleza. Já que ele tem pneus compostos. Corrida, esporte. Nossa, é milão esse aqui. Largura. Como é, amigo? É milão. Eu vou colocar aqui um pouco mais de estabilidade no bicho. Vou colocar aqui, deixar mais larga atrás. Ai, que delícia. Lá ele, ó. Lá ele. Ai, deixar mais larga atrás. Vou deixar mais larga atrás. É, é, é. Pera aí, diferencial, transmissão. Não dá pra mexer mais não. Tá, beleza. Tá, ó, mexemos no controle. Mexemos em controle e aceleração. Então tá ótimo. Confirma. Nossa senhora, a dianteira tava 2.9. É por isso que tava saindo de traseira, meu parceiro. Tava... Ou não, né? Eu sei lá o que, é que eu tô falando. Aqui. Nossa senhora, ficou tudo péssimo agora. O que que tava 2.8? Não, eu vou botar 2.8. Vou botar a traseira aqui. Ó, peguei um pouco mais de velô. Tá bom. Marcha. Bom. Não tem como mexer em marcha. Alinhamento, pneu... Então baixo tá negativada. Eu queria fazer só G na lateral ali, mas o G na lateral não muda. Barra estabilizadora, molas. E vamos cortar? Vou cortar, fi. Mano, eu tô com medo de mexer aqui e fazer caquinha, porque tem muito tempo que eu não mexo. Antigamente eu mexia nisso aqui tudo, tá ligado, né, Kel? Sim. Mas eu tô meio assim. Pelo que eu já ouvi falar, a dianteira tem que estar mais rígida que a traseira, né? Dianteira tem que estar mais rígida? É. Vou botar mais um tiquinho aqui. Se eu estiver falando merda, me corrigem aí nos comentários. Corrija, corrija. Tô... Deixa arder. Vambora. Vamos pra dentro. Tomara que ele esteja gostosinho, mano. Nós vamos agora pro circuito. Como é que é o nome? O inglês e espanhol? Watkins Glen. International Speedway, International, eu amo falar essa palavra. Com quem você aprendeu isso? É no Google mesmo. Você coloca lá International, aí você dá Google, aí você bota pra escutar, e ela fala International. Ok, Google. Ok, Google International. É, falei ok, Google, não, ah, filha da puta. Aqui em The Glen, as velocidades máximas médias no circuito curto são sempre maiores do que no circuito completo. Vixe. Você vai voar pelo carrossel Outer Loop volta após volta. Então tá bom, vamos no treinozinho já pra sentir os dramas da galera. É, a galera tava ajeitando o Mustang, meu Deus do céu. Sonhando. Eu tô sonhando, olha. Nossa, tá chovendo, viado. Eu botei corrida, eu acho que eu troquei pneu, hein. Eu troquei pneu? Eu não sei se... Não troquei não, né? Mexendo na calibragem. Mexendo na calibragem. Bora. Rapaz, o bicho tá espertinho, tá? Tá, né? Pela curva ali, você vê que... Que não tá fazendo. Mas eu ia falar qual é que eu bato na mureta. Vambora, eu tenho que fazer 1,27,15.
1:27:15. Vamos ver. Vamos ver quanto que a gente vai fazer. Tá bonito, tá difícil. Hã? Olha esse tempo, tá lindo. Tá bonito, não tá? Mano, eu não tô no ultra, não. Acho que eu tô no alto, eu acho, se eu não me engano. Nossa senhora. Ah, oh, mas... tá andando, hein? Tá, ui. Tá com vontade. Já percebi que ali pode fazer com o pé lotado. Deu bom. Deu bom. Segurou. Nós estamos conhecendo a pista agora, mas parece que a pista é boa. Dá pra desenvolver mais que a outra. Dá? Velocidade aqui é o top. Ó, oh, mano, tem uns traçados de pista que a gente pega tão rápido, mano. É, terceiro aqui nesse... Nessa pista aqui, eu acho que não é uma opção. Não, é assim. Caramba! É, será que eu vou conseguir fazer já um 27? Um 27, 463. Alguma coisinha eu errei. Ah, conheci a pista agora. Olha, mano, as curvas aqui é tudo de alta. Aham. Uhum. Igualando 180. Subindo com vontade. Vou fazer randando não, só pede. Ela vai ficar aí, vai. Se no treino já tá assim, pode andar. Oi, meu chapa. Cheguei já mostrando, né? Já, e aí? Já chegamos, já oi, meu chapa pra ele aí. E aí, doido? E eu tô buscando, tá? Tá buscando. Ô, velho, esse golfe, ele é absurdo, mano. Dá pra te fazer uma série, fazer uns testes. Né? Vamos fazer, ó. Sempre teve a rixa aí, né? Você com o tal de alto, quem se bota mais? É, no tiro ele já tomou uma. Ficou bolado. Dá pra testar agora, hein? Ó, consegui bater, hein? Fui 26, 900 e pouco. Joguei mesmo, faço foto. Vou pra trás. Já entra pra dentro, mas vai embora. Eita, fiz a curva errada. Mas deu pra subir com o pé cheio. Mas eu fiz errado ali, você viu, né? Você começa uma curva errada, acabou, meu parceiro. O restante fica tudo errado. Acontece. Nossa senhora, essa dali eu... Essa dali eu mitei agora. E ele ficou melhor de curva ou não? Mano, não sei. Tem hora que eu acho que vai, meu, tem hora que eu acho que não vai. Ó, já fiz melhor de novo, ó. É porque as curvas da outra pista eram mais fechadas que essa daí. É. Ele de curva de alta, ele é top. Subarinho já ficou patia. É aquilo, né, cara? Não existe carro alto. É mesmo, nós deu uma baixadinha nesse aqui, né? Deixa eu ver quanto que eu vou fazer agora. É, eu fiz. Eu não fiz o tanto bom. Vamos ver qual que foi a melhor volta. Vamos dar com. Mano, por favor. A gente sai. Por favor, olha o que você vai fazer. Tá? Essa vai ser minha maior vigarice. Não, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ajuda eu aí. O normal, eu saí em sexto, tá? Só falando com você. Nossa, mas é mole demais, é 24. Pois é, ué. Mas agora estamos do outro jeito, né? Evento. Vamos dar uma olhada aqui. Eu fiz...
Eu fiz um em quanto? O cara fez o mesmo tanto que eu. 1,26,965, mano. 1,26. Deixa eu ver. Pera aí. Ó. Eu fiz 1,26,953. Ele andou mais rápido que eu. Sim. Não, mas ele fez um. Ele fez um quanto? Ah, não. 965. Você foi mais. Você foi mais. Eu... Ah, então tá bom. Tá ótimo. Vamos então, né? Pra corrida. Qual a posição? Pelo amor de Deus, mano. Você vai... Ó, na primeira eu judiei. Você largou em 16º. Aham. Uhum. Você vai largar em 10º. Tá bom. 10º. Tá tenho... acima da média, hein? Tá não. 6º colocado era o normal? Não. Mas tem 24 nego aí, pô. Tá bom, então. É, porque tem 24, você vai botar um no meio do pelotão. É isso aí, não. Tranquilo. Certinho. Entendi. Se eu não conseguir pegar esse carro, eu vou botar a culpa no turno. Emoção, meu querido. Emoção, né? Então tá bom. Vamos lá. Vamos dizer que quer ir com emoção. Eu tenho que, na arrancada, pelo menos deixar uns 3. Que aí eu já fico no lucro. Boa. Vai. O Audizinho já foi. Vixe, má. Ih, aí, ó. Aí, ó, cheguei na posição que eu queria. Não posso dar mole pra esses caras, não. Aí não, hein, Microsoft. É, ué. Ah, fiz a curva aberta demais. Tá vendo, Microsoft? Ele não tá sabendo passar a marcha, não. Tô, ué, é porque tava subindo, parceiro. Vou ter que passar pra ele. Vai ter que passar pra mim, Zé. Ai, que delícia! Precisa nem de efeito sonoro. Zé, passa pra mim também, passa, o vai. Comemorando. Ô, filha da pinóia! Você viu o cara ali, mano? Sujão? Sujão, né? Ele deu um tapinha na sua bundinha, cara. Deu um tapinha na minha bundinha, mano. Não gostei, não. Eu dava um free check. Rapaz, o bicho fez isso, levou tiro. Ah, mano. Bora. Olha, tá em terceiro já. Tem que reclamar, não? Ué, tem que reclamar, não. Tem sim, porque o cara que tá no pódio vai passar eu. Porra. Tá na sua frente, é o quê? É um golfe. É um golfe também? É. Eu acho que é. Eu não tô buscando. Só não pode ser veloz. Não é Velocity não, se fosse Velocity dava pra vídeo não. É Gorf. Ai! O aeropólio, hein? Ui! Nossa, que curva foi essa que eu fiz, senhor? Sem facilidade. Nariz começando a escorrer, oh meu Deus do céu! Ih, ó! Ali era penalidade, quando percebe que é pra levantar passear. É, ali foi errado. Porque ele foi bração mesmo. Bração, um dinossauro purinho. T-Rex. Mas esse golfeiro aí não tá dando dano. Quer dizer, as curvas dele não tá muito boa pra quem tem aeropólio. Tá de peso, né, cara? Não encontra peso dentro do carro. Deve só cair Scarlet ali dentro. Olha lá, o Mike ele vai ver, ele vai fazendo a curva pro lado. É mesmo, ele vai jogando golfinho. É simulação, né? Tá ligado no simulador que ele comprou, né? O negócio empurra ele pro lado. Ele sente a forçadinha. Olha lá. Ai, que delícia. Esse simulador aí é versão beta aí. Realidade igual. Ó, tamo em segundo, mas não é uma posição boa. Tem 3 voltas indo pela frente. 3 voltas? Será que agora eu busco ele? Véi! A porra da volta. Ui. De novo! Desse jeito aqui dá pra buscar, não. Era penalidade. Ó, aqui, quase virou a penalidade. Eu tomei um aviso, mas não tomei mesmo no penal. Gente, me lembra daquela curva, por favor, que eu tô indo tão quente. Nossa, o cara sumiu essa coisa. Vai! Perdi tudo que eu tinha.
mano. Tá chovendo, velho, e o bicho... E o gorfo tá vindo na minha bota. O cara sumiu agora. É, agora deu. Pô, cara, vem de uma corrida e ele unicolou o traseiro. Oi? É mesmo. Deu uma corrida e o unicolou o traseiro, tá ligado? Ó, pro lado. Quer dizer, tô, Oliver, tem que enxergar o carinha atrás, né? Pra gente ver a verdade. Vai que entra. A caixa de marcha ficou ali pra trás. Tá um buraco. Você tá no manual ou manual com embreagem, mãe? Manual com embreagem. Se você tivesse algum fogo do jogo, só ia estar ouvindo. Como é que é? Cascada. Se tivesse o som do jogo, ia estar ouvindo. É, foi isso mesmo. Nossa, mano, essa água lá caiu o rolê. Ficou fechada na frente. Oh, o carro parou de fazer curva, meu patrão. Fala aí, você quer o quê? Hã? Pista molhada, você quer o quê? Tá querendo milagre. Nossa! Se tivesse maré aí, eu tinha ganhado. Sim. É, eu tinha que estar de maré, velho. É, porque aí não ia pegar fogo, porque tá chovendo. Mas ele chegar perto, ele discutiu, né? Como é que era? Eu ia pegar fogo, porque tá chovendo? É o medo do maré, viu? Mano, rapaz, eu não busco aquele cara ali, não, mano. Vacaei com o carro. Mano, eu tenho que ir fazendo agora de terceira essa daqui. Eu fazia de quarta essa curva. É chuva, né, parceiro? Chuva. Volta final, você consegue. Vou buscar não. Não busque ele nem se, só se ele bater ele. É o Mini Cooper que tá com o pendrive. É o Mini Cooper aí. É. Ele vai passar eu na classificação de ponta. Filho de um azul. Certo, é tirar o limite de peso e pula do carro, mano. É. Vou ter que pular do carro. Imagina que peso, o cara tá pelo volante já. Ah lá, velho, vai tá fazendo tudo mais não. A Mini Cooperzinho fica um jumento. Tô de BMW, né, tio? Você quer o quê? O cara tá de BM, né, mano? Eu também, tá de BMW, você quer fazer o quê? Não, eu tô 4x4, tá doido? É o R. Tô falando do Mini, o cabelo. Ah, tá. Desculpa aí. Vergonha de um parceiro. O Mini tem motor de BMW, B48. É, perdi a posição do primeiro colocado. Mas tá valendo. Do vídeo, meu editor sabotou minha carreira. Ou, oh, mas a melhor volta foi de quem ainda? Do pai. Ou, oh, merecia ganhar um negócio aí, velho. Merecia ganhar um pontinho. Esse um pontinho já me deixava mais em cima. Vou te dar um troféu. Ah, mas a melhor volta foi tua por um pouquinho, né? Ah, Micharia, um segundinho. Mas tá bom, pelo menos foi a melhor. Tá foi bom. A melhor, ué. Na dificuldade que tá, tá doido? Tá bom, ué. Ah, tá ruim não, ué. Ih, ó, o vídeo passou. Ele já tava, ele já tinha passado. Só que nós tava empatado, né? 54 a 54. Agora ele tá 81, eu tô 78. Não é possível que eu vou perder essa. Não, é pódio. Pode tá bom, né, mano? Não pode ficar triste também, não. Não, né? Não, não pode ficar triste, não. Você não vai começar lá no topo também, né, mano? Fica sem graça também, né? Fica sem graça, é isso aí. Tá valendo. Aí, ó. Perdemos. Ainda tem duas corridas ainda pra gente ir pra cima. Tem duas corridas. Relaxa. Duas corridas pra ir pra cima. Olha lá, ele vem todos se achando. Deixa eu largar em segundo, filho de uma égua. Deixa eu largar em segundo, você vai ver. Se eu não deixo dentro do cabelo em tu, seu arrombado.
O Kel que fica aí zoando. O Kel tá. Eu tenho certeza que o cara tá pagando o Kel aí, mano. É ou não é, rapaziada? O cara tá pagando o Kel. Mas acho que eu falei que você era meu patrão favorito. Ah, tá. Agora tudo faz sentido. Agora tá explicado. Mano, a traseira desse carro ficou linda, mano. Fala que não. Golf novo tá lindo demais. Não, né? Eu não gostei da frente, não, mas a traseira eu amei. Ah, eu gostei da frente. Gostou? Ah, então tá bom. Eu gostei do traseiro. Então você fica com a traseira, eu fico com a frente. Tá bom, então. Eu fico com a traseira, tá? Ai, que delícia. Uhum. Ah, tá bom? Tá bom. Gente, deixa o like, se inscreve no canal. Amanhã tem mais.